Seu PC roda GTA 5? Roda. Roda. GTA 5. Preparar para reconhecimento da área. Ih! Então é o escudeiro master, então. Então tá. Vamos brincar? Então vamos brincar. Então vamos brincar, ô Zé do Escudo? Vamos brincar. Vamos brincar. É escudo contra escudo? Então vamos. É escudo contra escudo, então. O parceiro quer que seja algo difícil? Então vamos ver o que é mais difícil. Eu com meu escudão maneiro? Ou o cara com o escudão dele lá, xoxo? Vamos lá. Vamos ver. É briga de escudo que você quer? É briga de escudo que você terá? Já pega o escudo. Vou pegar. Vem cá. Vem cá. É escudo que você queres? É escudo que você terás. E eu vou ir te matar com honra pra pegar teu escudo de obsidiana, que é muito da hora. Tô sabendo de amor. Que isso? Os mercenários estão tentando escapar com o dinheiro. Parem eles. Que deselegante. Totalmente. Ah, olha o que eu achei. Que? Que isso? Trofe. Maluco tá preparado, velho. O cara tá de trofe, mano. Mano, eu não sabia que isso acontecia. Sério. Eu não sabia que isso era possível. O cara... Ah, não, tem um cara... Tá. Eu não sabia que isso era possível. Eu não sabia que se o cara pegasse um trofe e colocasse, ele... A termita parava. Eu não sabia. Porque eu tinha estucado ele. Então você quer brincar. Fica tranquilo. Eu não sabia do seu truque aí, seu... Seu salafrário. Não dá pra ir lá porque agora é por causa do trofe dele, né? O cara é discípulo do mestre, mano. É escudo que você queres e é escudo que você terás. Ele tá ali dentro, hein? Inimigo entrando na O. Aí, falei? Eu não tô vendo nada! Ah, morri. Morrendo. Mano, o maluco tem termita infinita. A Mayali caiu, mas ele vai usar selfie. Nossa, onde que eu morri? O gás está vindo. Ah, outro? Peraí. What? Tá, peraí. Agora eu quero saber como ele fez isso. Agora eu quero saber como é que ele fez isso. Mano. Não, peraí. Não, peraí. Como é que. Como assim? Esse matou o mestre do escudo, outra conta dele. É o homem gambá. É o mestre do escudo. Não, peraí. Como é que. Peraí. Eu não sabia que pulando você conseguia dar tapinha com o. Ah, não. Não. Fui derrotado. Eu fui derrotado. Era pra assistir, é verdade. Verdade. Podia ter assistido, verdade. Não, mas. Ó. Ele usou de artimanhas que eu não tinha conhecimento. Se eu tivesse conhecimento, eu não teria. Talvez eu teria morrido menos feio. Nossa, ele me burpou. Ah, cara, eu tentei fazer isso com ele e... É o Homem Gambá. Ah, mano, não. O Homem Gambá, mano, não. O Homem Gambá é o... É o mestre do escudo, mas... Melhor. Ele é mais pro player. Ah, mano. Se esse cara pegar o escudo, acabou pra mim. What? Ah, o Homem Gambá. Ah, é o Homem Gambá mesmo, velho.
Mano, ele me deu uma escudada full e me matou uma. Ele me deu uma. Como, velho? Ele me deu um. Mano, um. Mano, um. Ele não me. Ele. Mano, um. Ah, mano, isso é mentira, velho. Um. Ok, se ele, tipo assim, me usasse, me desse um monte de paulada, mas um? Não, isso é macro. É, pode ser.